3:28 a.m. Isso é esquerda, animal. Direita. Enfim, como é que ela subiu lá? Você acha que eu sei? Eu só tô galinha voa. De lá. Galinha voa. Mano, galinha não voa desse jeito. Galinha não voa desse jeito. Vai ter galinha asa, flutua pro chão, mas como é que ela subiu lá? A verdadeira questão é, por que a galinha subiu a árvore? Que tá não, você tá mirando fora dela. O quê? Que tá acontecendo? A galinha subiu na árvore, se ela cair, ela morre. Já caiu uma. A galera aqui em volta tá desesperada, eles não querem perder as galinhas. É um pé de galinha? Eu não tô vendo. Ela tá lá? Cara, porra de pergunta é essa? Como que a galinha nasce? Como que tu entrou pra polícia? Da prova. A reprodução de galinhas não é um negócio que cai na prova. Se a gente chutar a árvore, ela cai? Mas se ela cair, ela morre. Não, se ela cair, ela vai se apoiar pro lado que não tá caindo. Ô, Trentov, você que manja, chuta aquela árvore lá. Ok. Não. Ai, mano. Ela tá lá em cima ainda, cara. Puta que pariu, velho. Vocês são idiota, mano. Não era pra se tacar na árvore, caralho. Calma, o treino tem que sair. Você me segura. Tá, pega lá. Não, você não vai. Desce daí, você vai se machucar. Você vai cair. Você vai cair. Você vai legitimamente cair, caralho. Ai, caralho. Puta, caiu. Puta merda, eu já sei. A gente tem as granadas de efeito moral aqui no carro. Só que a gente vai ter que subir lá em cima no prédio pra pegar elas. Com essa porra aqui é pra galinha cair na hora. Se isso aqui derruba os presidiários lá da cadeia, vai derrubar ela da árvore. Chitiria! Será que pegou a galinha? Não estourou ainda? Eita! O pavio era mais curto do que parecia. Tá, tá sim. Dá licença que eu tenho uma ideia. A few moments later. Excuse, licencinha. Por favor, sim, obrigado. Sai da frente, porra, caralho. E a da voe, pulinhota. Aí. Agoi. Estou aí. Não caiu essa merda, mano. Essa de porra CC. Não tá caindo. Quê? Que porra é essa? Filho da... Ai, caralho. Oh, peixe. Suca. A galinha continua lá? Continua, dá licença. Sai de trás. Adin, Vá, Tri, Agoen. Reforços? Reforços. E reforços é árvore. Reforços. 2 hours later. Pode ir. Opa! Oi. Que vocês fizeram? Filho da... Aquele puto morrendo. Senhor, a galinha ainda está lá em cima. Opa! Agora! Peraí, senhor, capitão. Senhor. O que você vai fazer agora? Eu vou pra casa dormir, sim. Falou.